Oi, pessoal, aqui é a Yu e sejam bem-vindos ao nosso segundo vídeo de Earthworm Jim 2 aqui na Elite Clássicos, meu povo. No nosso último episódio, eu expliquei para vocês como que funciona o jogo, mostrei as fases iniciais, mostrei as mecânicas e agora o bicho vai pegar. Porque agora as fases começam a ficar um pouco mais complicadinhas, tá? Eu estou jogando a dificuldade normal, para quem não viu o último vídeo, e estou jogando a versão do Mega Drive, tá certo? Sejam todos muitíssimo bem-vindos, espero que estejam todos bem alegres e felizes e animados para mais um episódio. E recomendo também que vocês vejam todas as outras séries do canal, tá certo? Bom, estamos aqui nessa tela tenebrosa. Alguém reconhece essa música? Essa música extremamente famosa, alguém a reconhece? Vou até aumentar um pouquinho para vocês ouvirem melhor. Eu não sei se tá dando para ouvir, tá? Porque eu tô gravando direto. Mas essa música ela é muito famosa, né? Para nós gamers, se eu não me engano, o nome dela é Moonlight Sonata, me corrijam se eu estiver errada, mas para nós gamers ela é muito famosa porque tem ela no Resident Evil, né, gente? Então, que coisa aparecer ela aqui primeiro no Earthworm Jim. Lembrando que esse jogo eu acho que veio primeiro que Resident, tá? Enfim, nessa tela aqui, o Jim é exatamente o nome da tela, né? O nome dessa tela é Jim agora é uma salamandra cega da caverna. E o Jim, ele não é esse o corpo do Jim de verdade. Ele está fantasiado de uma salamandra e ela tem até nome. Se chama Sally, tá? Eu li isso tudo no manual. Então ele tá carregando a arminha dele ali, ó. Tá vendo que eu tô com ela? E esse jogo, as paredes dão dano. Lembra daquele meme, o chão é lava? Então, aqui passou uma moto aqui meio enlouquecida. Ainda está passando, agora já foi. Mas aqui as paredes são lava, então você não pode parar. Você tem que segurar o B sempre para cima, ó. Você segura o B, ela vai para cima e depois você solta, desce. Você pode usar os direcionais normal, tá? E o A continua sendo o botão de atirar. Isso aqui é uma minhoquinha. Essas minhoquinhas vão ser úteis para uma coisa lá no fim da fase. Então vamos tentar pegá-las, tá? É o que eu falei no último vídeo. Cada fase desse jogo, cada tela tem uma mecânica muito diferente, né? Mas enfim. E alguém pode se perguntar: Ayu, mas o que que significa essa tela? O que que é isso? Quando eu era criança, eu, né, imaginava que era um lugar de lava. Depois que eu fiquei adulta, eu comecei a imaginar que era um intestino, e realmente, gente, segundo o manual, é um intestino. Não sabemos do que. Ó, tá vendo? Tomei dano pra parede. Não sabemos do que ou de quem é esse intestino. Tô voltando só pra ver se eu perdi alguma coisa aqui. Mas é um intestino, tá? Sim, e essas coisinhas que ficam se mexendo aí são as microvilosidades que tem no intestino, tá? Fun fact, né? Fatozinho. Nosso intestino tem um monte de dedinhos, assim, cabelinhos, parece esse tipo de coisa, para absorver os nutrientes das comidas, tá? Que a gente come. É assim que você absorve aí a vitamina C da sua laranja, tá? Enfim, deixa eu descendo aqui porque tá meio complicado. Tá, ali tem uma outra minhoquinha. Eu nem vou querer pegar, tá meio difícil aqui. Não é obrigado, tá, pegar todas, só pega se você quiser. Tá bom. E essa fase, ela é um pouquinho escassa, né, no quesito cura, tá? Então vai com cuidado. Aqui tem um descansozinho para você, ó. Para você descansar. E ali tem 100 de HP, você pode tentar pegá-lo. Vamos ver se eu vou conseguir. É bem difícil porque esses negócios, eles ficam te jogando para os lados, né? Eu consegui, foi uma boa coisa.
Esses bichinhos, eles são tipo micróbios, tá? Esses que a gente acabou de matar. Ó, se eu voltar. Sempre que tem esse wake, come on, e é só um brilhinho, é para você voltar que vai ter alguma coisa que destravou ali para trás, tá? Pronto. Mais uma minhoquinha. Aqui tem mais um descanso, se você estiver cansado, tá? De segurar tanto B. O Dinha tira para cima aqui também, sem problemas. E aqui tem fácil e difícil. Vamos pelo difícil? O fácil é só um caminho mais largo, né? Mas o caminho estreito está por aqui. Ele não é tão mais difícil, tá? Ele só é difícil para atirar, né, nos bichos, que você tem um espacinho de nada. Pronto. Eita. Calma, Jim. Vambora. Isso. Muito bem. Tomei muito dano? Tomei muito dano. Acho que valeu a pena? Não. Aí aqui fica mais escuro em torno, né? Pra dificultar um pouco sua vida. Ali tem um pedaço de password. Eu não vou pegar, tá? Porque eu tô achando que eu vou é morrer se eu tentar ir pra lá. E vamos continuando. Vamos embora. Vamos embora. Subindo e pronto. Pagar a conta de energia. Voltou a luz. Aqui tem o continue. E aqui tem o hard. Que esse aqui eu acho hard mesmo, tá? Então tem o hard. Esse aqui eu acho um pouquinho mais difícil. Ó, tá vendo? Um pouquinho mais difícil do que o outro hard, né? Esse aqui é hard for real, tá? É milimétrico aqui para você passar, tá? Milimétrico mesmo. E acabou o hard. Mas mesmo assim você ainda toma dano. Acabou o hard. E vamos continuando. Aos poucos. Devagarinho. E pronto. Matamos aqui, deixa eu ver se tem coisa em cima. Não tem, então vamos continuar. Geralmente, essa era quando eu era criança, essa era uma tela que eu tinha bastante dificuldade. Morria muito aqui. Tinha bastante dificuldade, mas nada como a próxima tela, né? A próxima, quem conhece o jogo já sabe que é um inferno. Enfim, gente, chegamos ao final da fase. Aqui eles dão uma minhoquinha de grátis. E do nada tem o Game Show, meu povo. O Jim foi para um jogo de perguntas e respostas. Ah, qual é o nome da princesa? Qual é o nome dela? O nome de verdade. O nome da princesa desse jogo é qual é o nome dela? É What's Her Name, é o nome da princesa desse jogo. Jim pode se fazer em, se amarrar em um laço? Jim não tem braços? Ele provavelmente pode. Aqui. Essas respostas, segundo o manual, as respostas para essas perguntas, as perguntas não fazem sentido e as respostas também não, né? Mas, enfim. Eu respondo. Algumas eu sei, algumas eu não sei, nunca acertei. Mas pelo menos eu consegui um negocinho para recuperar meu HP 100%. Que eu vou precisar para a próxima fase, tá? Aqui eu só vou gastando mesmo as perguntas, porque as perguntas não fazem muito sentido. Olha lá, em qual ano aconteceu a Batalha dos Harmstrings? Eu não faço ideia, né? Como que eu vou saber o que é isso, né? Enfim. O manual do jogo do Jin também é mais louco do que o jogo, então não tente ir lá para respostas. Qual é a cor da arma vermelha do Jin? Aí, azul, verde, amarela. Ai, ai. Qual é o queijo favorito do Dr. Duodeno? Camembert Gouda? Doutor é intolerante à lactose?
umas respostas muito nada a ver. Você consegue coçar a sua barriga e bater na sua cabeça ao mesmo tempo? Enfim, esse tipo de pergunta louca, né? Aí tudo bem, você saiu daqui desse talk show do inferno, né? A coisa mais louca do universo. Sai daqui e vamos descer para um jogo da memória. Então você tem que repetir a sequência. No começo é bem fácil, lógico. Ah, era, tudo é o final ali, então. Dois. Um, dois, três. Um, dois. Ah, errei o finalzinho. Que droga, bicho. Ah, tudo bem, mas a gente foi bem. Acho que tava no último. Enfim, a gente pegou aqui. Se você errar, se você errar mais, você ganha menos prêmios. Então aqui, ó, peguei 4% de cura. Aqui, ó, 200% de HP e uma vida. Aqui provavelmente eu seria munição, né? Mais munição. Ou então seria 100 de HP, tá? Mas conseguimos. Aê! E ahá, erudinho disfarçado o tempo todo. Quebrou de novo. Vou chamar um táxi. Ué, calma. Well done. Eita, as vaquinhas felizes com o nosso progresso. Ah, agora vamos para a fase que eu menos gosto no jogo todo: The Flying King. Ai, meu Deus. Oh, lembro o game, o canal dele. Ele usava muito essa música dessa fase nos vídeos dele. Gente, que trauma. Enfim. Tá vendo esse? Ó, vou até pausar. Vocês estão vendo que ali na frente eu tô jogando um balão pra frente, né? Esse balão eu preciso levar ele até o fim da fase sem tomar. Sem explodir o balão, né? Ou seja, sem deixar o balão tomar dano e sem eu atirar no balão também sem querer. O problema é que tudo nessa fase quer te matar. Ali embaixo tem navio que atira em você. Tem canhões que ficam jogando porco com roupa de praia, né? Essa fase é uma bagunça total, tá? Ó, peguei um porco. Aí você tem que fazer o comando para tirar o porco de você. Então, quais são os comandos, ó? O A atira, o B faz esse turn e o C, para mim, pelo menos, não tá fazendo nada agora. Então, vamos lá. Vamos tentar. Eu detesto essa fase, gente. Para mim é a pior fase do jogo. Mas não é que a gente não faz pela elite, né? Ó, e cada vez que o porco vai ficando em mim, esse porco, ele vai tirando o meu HP, tá? Enfim. Vambora. Tem que atirar naquele inimigo que aparece, senão ele fica te enchendo o saco. Desviando de todos os danos possíveis, eu posso pegar um foguete que ele tá aparecendo ali em cima. Só que do jeito que eu sou desastrada, se eu pegar esse foguete, eu vou acabar indo muito pra frente, deixando meu balão para trás. Tá? Então, pra mim, pelo menos, não é muito interessante. Mas quem quiser tentar, fica à vontade. Você vai levando ele. Tá vendo por que que eu falei que 200 de HP era importante nessa fase? Você toma muito dano. Eu já tô com 166, ó. Eita. E às vezes o balão ele fica meio incontrolável, tá? Pronto. Vambora. Aqui a gente já tá no meio da fase, tá? Cuidado com o seu balão. Olha só, cara, filho da mãe, eu tô atirando nele. Pronto. Cuide do seu balão como se fosse um bichinho que você ama muito e quer cuidar. Não atire no seu balão. Que era o que eu estava justamente fazendo agora há pouco, mas tudo bem. Tente não atirar nele, tá? Não faça isso com ele.
Volte e mate seus inimigos, mas deixe seu balão fora disso. Seu balão é importante, muito importante. Então tente cuidar dele ao máximo. Pra que que o balão é importante aí? Porque aqui tem um boss que só vai tomar dano pra esse balão. Então você atira no balão e o boss morre. É, deu pra perceber que apesar da fase ser rápida, se você sabe o que você tem que fazer, a fase fica rápida, mas ela é um saco. E vamos pra Puppy Love parte 2, meu povo. Vambora. Vamos pra mais sofrimento e tentar salvar os 600 cachorrinhos. Vambora. Vambora. Ó, agora ele já atira de mais longe. Tá vendo? Ele tá ficando mais ousado. Psycrawl tá ficando ousado. Ousado. Ó. Pra que isso, amigo? Pra que isso? Primeiro pedaço de password pego. Essa era uma das minhas fases favoritas quando eu jogava. Quando eu era criança, eu ficava com muita dó dos cachorros, e como eu contei no último vídeo, eu achava que eles não eram de verdade, né? Mas eu gostava muito dessa tela, eu achava muito interessante. Ah, e caso alguém se pergunte, não, eu nunca joguei o Earthworm Jim. Eu cheguei a testar um pouco, mas eu achei ele meio estranho o jogo, eu não quis jogar, não. Eu gosto bem mais desse aqui. Eu acho o outro meio esquisito, não sei muito bem explicar. Mas talvez um dia eu dê uma chance. A gente também tem nesse negócio aqui com alguns jogos, né? Ah, nunca joguei tal jogo, mas acho que não é legal, não. Vocês têm isso, gente? Eita, perdi um cachorro. Vocês têm isso com algum jogo? Tem algum jogo que você fala, ah, nunca joguei, mas né, parece tão estranho. Eu tenho com Earthworm Jim 1, tá? Eu acho que é porque quando ele toma dano, ele fala, aê, ó, acho que é por isso, mas tudo bem. Por enquanto, tudo tranquilo. Por enquanto, tudo na paz, né? Ainda estamos invictos, não morremos nenhuma vida, então tá tudo bem. Tudo bem, tudo tranquilo. É bom porque eu acho que, não nesse vídeo, mas no próximo vídeo, eu acho que eu vou ter bastante dificuldade com uma tela que eu sou péssima nesse jogo. Até hoje eu não aprendi a jogar direito e vocês vão ver todo o meu sofrimento. Então é bom que tenha bastante vida. Aê, boa. E vamos de tarantela. Eu acho que era a música também que eu gostava muito dessa fase. Ah, isso aqui que o Jim tá carregando, que ele joga os cachorrinhos. Segundo o manual do jogo, não é um colchão, igual eu pensava. É um marshmallow gigante, tá, gente? Essas informações incríveis, né, que a gente pega nos manuais dos jogos. Eu queria até trazer umas fotos do manual para vocês, mas o único manual que eu encontrei tava com a qualidade péssima, então preferi não fazer nada disso. E bom. E round 4, nosso último round, vambora. Olha, tá ficando ousado, ó. Ele joga 10 cachorros ao mesmo tempo. Olha isso. Ixi, caiu um. Ixi, vou apanhar, caiu um monte, Michel. Nossa. O pau quebrando, eita! Caramba, tomei muito dano, nossa. Tá, preu. Vixe, já caiu mais um. Nossa,
Ele me deu muito dano, louco. Pra que tudo isso? Pra que tudo isso? Ó, ainda jogou um no finalzinho. Se você não tá esperto aqui. Pelo menos aquilo ali eu continue, né? Aí eu sempre vou dar a dica pra vocês, se vocês forem deixar alguma coisa cair no chão, que seja o item, tá? Você toma um dano quando seus itens caem no chão. Porém, é melhor que os itens caiam do que você tomar 30 de dano pro cachorro, tá? Se bem que eu não lembro quanto dano você toma, mas. Enfim, vamos dançar, cachorro! Ih! Yamo, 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 yamo. E acabamos mais um vídeo, meu povo. Eu espero que vocês tenham gostado. Os aqui gostaram. Os aqui gostaram. Eu espero que vocês tenham gostado. Novos inscritos, sejam todos muito bem-vindos. Eu espero que vocês gostem do conteúdo do ambiente do canal da Elite. Vou pausar aqui para a gente fazer essa fase só no próximo gameplay. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Novos inscritos, sejam todos muito bem-vindos. Eu espero que vocês gostem do conteúdo e do ambiente do canal. Volto com vocês na próxima semana, mas enquanto isso, eu recomendo que vocês assistam todas as séries do canal. Tem série do Chapola, tem série do Edric, do Esu, a Apollo Ranquino, do Owen. Só, ó, pessoal top, hein? Pessoal top demais. Eu recomendo todos, tá? Enquanto isso, a gente se vê lá no sábado. Um beijo para todo mundo e tchau, tchau!